Índices recentes revelaram uma constatação alarmante. Mais de 100 milhões de brasileiros não fazem exercícios físicos. Esta população representa 62,1% do universo de pessoas com idade igual ou superior a 15 anos. Graduado em Educação Física, Wesley Guimarães acredita que o primeiro tabu a ser quebrado é a ideia de que atividade física e alimentação são somente para estética. É o que a gente sempre fala para os alunos aqui. A gente busca aqui mais a saúde. O principal motivo, relatado por 38,2% dos entrevistados que não se dedicam a uma atividade física, é a falta de tempo livre. E às vezes a gente busca uma desculpa para sair da nossa zona de conforto. Está aí o nosso maior erro, porque a gente, de fato, as pessoas só começam a se preocupar quando as coisas aparecem, as doenças aparecem. Então, hoje a atividade física é o melhor método de prevenção que existe. Além da perda na qualidade de vida, o sedentarismo favorece problemas graves de saúde, como diabetes, hipertensão e doenças cardiovasculares. O conceito de que combater o sedentarismo seja uma forma de viver mais e melhor é realidade entre os especialistas da área. Os riscos do sedentarismo são vários, né? Desde o aumento do colesterol, triglicérides, os riscos cardiovasculares, né? Que são realmente os mais perigosos, né? Dizer assim. Então, o risco do sedentarismo realmente são esses fatores. Incluindo uma alimentação inadequada, que também vai ajudar no risco para obesidade, por exemplo. Hoje em dia é possível treinar muito bem e em qualquer ambiente, como praças, parques e academias. 30 minutos diários para fazer uma caminhada, para pular corda, para qualquer atividade na praça, já está sendo muito válido para o aluno. Esses 30 minutos já vai ser uma atividade física para ele, né? E um método de prevenção também. Não necessariamente tem que estar dentro da sala de musculação. Pode ser sim um trabalho numa praça, na rua. De qualquer forma pode ser, não na piscina, se tiver disponibilidade. Então, não só na academia, mas como na rua também. Dados da Organização Mundial da Saúde apontam que 300 mil pessoas morrem por ano no Brasil em decorrência de doenças relacionadas ao sedentarismo. Radar 64 no rastro da notícia.